nós precisamos, especialmente no momento como esse, que o STF resgate a sua credibilidade. Por isso, é importante que as decisões não sejam decisões, essas decisões mais importantes. Especialmente, nós temos visto já de alguns anos para cá, uma militância do judiciário legislando, criando leis, invadindo a competência do Congresso, que é a competência de elaborar as leis, de aprovar as leis. Então, nós precisamos que haja uma revisão na postura do STF e de que essas decisões sejam, sobretudo, decisões colegiadas num momento como esse.